vocês estão? Espero que estejam todos muito bem e se cuidando. Hoje nossa aula será bem legal e o tema tem muito a ver com a aula passada que a tia Valéria trouxe. Então eu já vou começar com uma pergunta: vocês sabem o que é desencarnar? É o tema da nossa aula de hoje. Vamos lá! Nascer, morrer, renascer ainda e progredir sempre. Tal é a lei. A morte do corpo físico é fenômeno natural que atinge, cedo ou tarde, todos os seres da criação. A desencarnação acontece quando os laços perispirituais, até então mantidos molécula a molécula no corpo físico, se desfazem, concedendo liberdade ao espírito que passa a viver em outra dimensão da vida. A vida espiritual é a verdadeira vida, é a vida normal do espírito. A existência terrestre é que é transitória e passageira. O corpo não passa de uma simples vestimenta grosseira que temporariamente cobre o espírito durante a nossa encarnação. Quando estamos encarnados e vamos dormir em nossa casa, o nosso espírito, juntamente com o nosso corpo semimaterial, o perispírito, sai do nosso corpo e viaja até o plano espiritual. E isso só é possível porque, como tia Valéria já explicou, ficamos ligados ao nosso corpo físico através do fio fluídico, o cordão de prata, enquanto estamos realizando atividades em outro plano. Mas quando acontece algo como um acidente, uma doença que provoca o desencarne, ou mesmo quando termina o tempo planejado para estarmos aqui na Terra, temos que retornar para o nosso verdadeiro lar, no plano espiritual. Acontece então o desenlace, a desencarnação. O perispírito vai se desprendendo pouco a pouco do corpo físico, ainda com o cordão de prata, que só irá se romper no momento certo do desencarne, cessando a energia vital que é transferida ao corpo. Mas o tempo desse desligamento vai depender de cada um. Quanto mais ligados à matéria, mais dificuldade o espírito terá. A grande maioria recebe uma ajuda nesse momento, pois na espiritualidade existem equipes de Jesus especializadas para ajudar nesse desligamento, que realizam suas tarefas de acordo com o merecimento do espírito que está desencarnando. A equipe pode ajudar a preparar o ambiente, os familiares, a proteger o espírito que está desencarnando de espíritos inferiores, podem encaminhá-lo a um posto de socorro espiritual ou a uma colônia. Junto a essa equipe de desligamento, também podem estar os amigos espirituais dessa ou de outras vidas e familiares que já desencarnaram, pois a presença deles ajuda a tranquilizar o espírito neste momento. Então fica o corpo físico sem vitalidade e sem vida e segue o espírito que é imortal, somente revestido pelo perispírito, de volta para a morada espiritual. O espiritismo nos prova a sobrevivência da alma após a morte e a existência do mundo invisível que nos cerca. Sendo assim, não devemos ficar entristecidos demais com a morte, pois quem parte é sensível à lembrança e aos lamentos daquele que amou. Portanto, a nossa tristeza pode lhes afetar e causar sofrimento. Quem parte primeiro é o que primeiro se liberta, e só nos resta aguardar com paciência o momento do nosso reencontro. Estando o espírito mais feliz no espaço do que na terra, seria egoísmo nosso querer que ele ficasse mais tempo conosco. Se o papai ou a mamãe viaja e fica uma semana fora, ficamos morrendo de saudade, não é? Aí nós telefonamos, escrevemos. Mas e no caso de alguém querido que está lá no plano espiritual, que já desencarnou? As cartas, os telefonemas não podem ir até lá, mas os nossos pensamentos sim. Então devemos pensar sempre com muito carinho naqueles que já se foram. E sempre que der saudade, a gente deve pensar nas coisas boas que fizemos. E também podemos pedir a Papai do Céu para que ajude-o nesta nova jornada. Devemos orar por aqueles que já desencarnaram,
Porque a oração pelos entes queridos aumenta a felicidade daqueles que já estão felizes e traz alívio para aqueles que ainda sofrem. Além disso, pode incentivar os espíritos sofredores ao arrependimento dos erros e à reparação, diminuindo-lhes o sofrimento. Caso seja necessário participar de um velório, devemos envolver em vibrações e pensamentos elevados a pessoa querida que retorna à pátria espiritual. Pois já compreendemos que o Espiritismo nos prepara não para morrer, mas para vivermos nos dois planos da vida. A morte deixa, portanto, de ser uma tragédia para ser encarada como um aprendizado natural ao espírito em sua jornada evolutiva. A desencarnação está reservada a todos nós, mas a cada um compete se esforçar através de boas atitudes, bons pensamentos, para que possamos ter o desenlace suave e sem perturbações no plano espiritual. Que tenhamos a certeza de que, ao desencarnarmos, retornaremos ao convívio da imensa família espiritual que lá nos aguarda. Então é isso, galerinha. Essa foi a nossa aulinha de hoje. Espero que vocês tenham gostado, compreendido e qualquer dúvida, eu e tia Valéria estamos à disposição. Até o próximo sábado! Céu ou inferno depois de morrer? Isso não é bem assim. Vou explicar, ensinaram pra mim. O purgatório é aqui, o planeta onde eu nasci. Tantas vezes vou voltar e decidir onde ficar. Do lado de lá, do lado de lá. Tem sol, também tem lua. Do lado de lá, a vida continua. É simples assim. Saber se eu vou ser mais feliz depende de mim. De tudo que eu fizer agora. Céu ou inferno depois de morrer? Isso não é bem assim. Vou explicar, ensinaram pra mim. O purgatório é aqui, o planeta onde eu nasci. Tantas vezes vou voltar e decidir onde ficar. Do lado de lá, do lado de lá. Tem sol, também tem lua. Do lado de lá, a vida continua. É simples assim. Saber se eu vou ser mais feliz depende de mim. De tudo que eu fizer agora aqui. Do lado de lá, tem sol, também tem lua. Do lado de lá, a vida continua. É simples assim. Saber se eu vou ser mais feliz depende de mim. De tudo que eu fizer agora aqui. O céu está no coração. Nascer, morrer, renascer. O céu.